E a hora? Que vou aí a ser? Se confias em mim, será um homem rico. Quem diz isso? Fui eu, aqui em Barro. Como é dito? Se confias em mim, será um homem muito rico. Para te ajudar, eu necessito de vestes. Boas tardes. Boas tardes. Que queres? Eu quero um par de suas melhores botas e um sombreiro. Aqui estás! Eu tenho estas. Sombreiro, eu tenho estes. Pague por eles. Aqui estás. Buenas. Eu estou muito guapo. E agora, o que faremos com apenas essas moedas? Dê-me-as, se eu tenho uso para elas. É o carruagem del rei, saca teu turopo e tira-te na água. Vamos, vamos, vamos! Ajuda! Ajuda! Vamos, é o conde está se afogando em abril. Ah, meu, eu estou com uma pressa, né? Nossa, socorro, ajuda-me. Jovem, jovem. Onde fica seu castilho? Que levaremos a lá.
Fala! Boa, o que queres? Se ela ia perguntar, é o dono de tudo isto? É o Marquês de Carabás, está bem, né? Está bem, amigo. Graças. Olá, o que tu queres? Eu soube que vocês é um grande tiro e que pode se transformar em qualquer animal. É verdade? Sim, me transformarei! Ah, pero é fácil. És um animal grande. Quero ver você se transformando em um ratão, que eres um animal menor. You know you love me, I know you care.